Olá pessoal, confira mais uma dica do nosso canal. Fala, socorristas do canal, tudo bem? Bem-vindos ao canal Socorro da Casa, meu nome é Renato. Bom, o vídeo de hoje é um Descubra o Defeito Comunidade, né? O Ronaldo, deixa eu ver se é Ronaldo mesmo, às vezes eu me esqueço. Deixa eu ver, tinho. Ronaldo, o Ronaldo, ele mandou um vídeo pro Facebook, a nossa página do Facebook, dizendo que ele trocou o mecanismo da lavadora e a lavadora está fazendo barulho na centrifugação. Eu já dei minha opinião, mas eu abri para ele a oportunidade de vocês, socorristas, comentarem o que pode estar acontecendo com a lavadora dele. Lembrando que o Descubra o Defeito Comunidade, vocês comentam de forma a tentar ajudar a pessoa que está com um problema. Não sei se eu vou ter o retorno dele para ter a conclusão. Então, Ronaldo, não esqueça de enviar a conclusão do seu vídeo. Como você concluiu, né? Como você resolveu o problema da sua lavadora. E vocês da comunidade, comenta aí embaixo o que pode estar acontecendo com a lavadora do Ronaldo. Deixa o like, compartilha e se inscreva no canal. Tchau, tchau.